Hey!
estávamos depositando grande confiança na capacidade da Zara. Mas eu tinha total confiança de que ela completaria a missão.
mensagem já foi enviada, querida. Embora eu tema que não seja a mensagem que você queria. E Lawrence foi um anfitrião tão bom que até me pareceu rude escapar. Me certifiquei de anotar a localização do acampamento de Lawrence, é claro. O que significa que o trem também sabe. Duas vezes, você já disse ao trem que tudo estava liberado. Mas eu disse a ele exatamente onde atacar. A fera conhece o seu cheiro, querida. E está vindo massacrar você e seu pequeno grupo de rebeldes. Primeiro, vem a tempestade de fogo do canhão. Depois, as tropas a curta distância, para eliminar qualquer sobrevivente. A lenda de Lawrence da Arábia morre hoje à noite. Escapamos bem a tempo. Foi tolice de tio Kissy achar que ficaríamos depois da fuga dele. O Canavar não vai parar de nos caçar. Não, não vai. Me deixe pensar. O trem está vindo de muito longe. Então ele vai ter que parar para pegar água. E é aí que nós atacamos. Concordo. Eu lidarei com qualquer sentinela e então armarei os explosivos nos trilhos. Sim, eu vou reunir nossos soldados. Quando eu explodir os trilhos, o trem não poderá avançar. Então, quando ouvirem a explosão, precisam atacá-los com tudo o que vocês tiverem. Bom plano. Mas você sabe que há uma chance de os homens não virem. Você pode detonar os explosivos e descobrir que está sozinha lá. Você sabe disso. É, acho que não vou descobrir isso até que eu os detone. Enquanto o homem faz planos, Deus ri. A pequena cidade onde faríamos a emboscada para o trem tinha uma forte presença de inimigos. Então, teríamos que primeiro lidar com aquelas tropas antes de armar os explosivos. Enquanto o homem faz planos, Deus ri. A pequena cidade onde faríamos a emboscada para o trem tinha uma forte presença de inimigos. Então, teríamos que primeiro lidar com aquelas tropas antes de armar os explosivos.
Andy Bird! Give me section there! Thank you.
Ao enfrentarmos oposição blindada, frequentemente usávamos as armas dos próprios otomanos contra eles. Granadas antitanque, armas de artilharia, qualquer coisa que fosse útil. Que ocupavam o vilarejo antes de seguirmos com o plano de destruir o trem. Depois que Zara tivesse pacificado a cidade, poderíamos montar a armadilha para o trem que viria.
vingança pode ser doce ou amarga. Qual o sabor da sua, Zara? E você está certa, temos que ser mais ambiciosos. Talvez até o canal de Suez. Me diga, o que sabe sobre encouraçados? Todos sofreram as consequências da guerra. Todos os cantos do mundo foram afetados. Está tudo bem? Estamos prontos para cortar o bolo. Uau! São incríveis. Sim. Foi uma época incrível. Você ficava bem bonito com esse uniforme. Não sou eu, é o Mateu. Ah, claro. Desculpe, pai. Leve o tempo que quiser. Não, não. Tudo bem, tesouro. Está na hora de eu te contar o que aconteceu com ele. Foi durante nossa última batalha juntos. Alguns dias após nosso aniversário de 21 anos. O batalhão do meu irmão recebeu a missão de capturar um forte entranhado no território inimigo. Eu não iria com ele. Fazia parte de uma unidade especial, com uma missão diferente. Nossa tarefa era apoiar o batalhão do Mateu. Éramos uma unidade orgulhosa. Fomos vitais para a Itália. Os Arditi